Nós começamos lá nos idos de 2010, né? Com poucas crianças, e a ideia era dos pais formarem, né? Quando a gente começou com uma criançada, 30 crianças naquela época, mas de fazer algo que, pela cidade, né? Que pudesse prosperar e atender mais crianças que não só os filhos deles. Então, a proposta foi, no primeiro momento, nós conseguimos um patrocínio direto da antiga Fibra, né? E depois nós assumimos o compromisso com a Fibra de como nós manteríamos esse projeto, desenvolvê-lo a partir do patrocínio deles. Então foi um acordo que a gente tinha. Já são aí para 13 anos, né, de iniciação grão em grão do projeto, e essa transformação foi necessária. Por quê? Porque a quantidade de atividades que o projeto atingiu, né, que era um projeto de jovens músicos e também de formação, chegou num nível tão bom que a gente gosta de contar essas histórias, mas temos alunos hoje estudando na Alemanha, outros que estão em grandes orquestras, como a Sinfônica do Paraná, que daqui saíram, fizeram teste, entraram mais de 20 alunos em universidades como Unicamp e a USP, né? Então, bons frutos com esses anos que foram surgindo, né? Então, a gente tomou essa atitude pela dimensão de que se tornou não só do ensino de base, a partir de 5 anos que a gente está oferecendo esse ano, com as novas inscrições, mas também ampliando esse atendimento. Agora, nós vamos ter também o coral comunitário aberto para todas as pessoas que queiram participar da cidade. Né? Então, coisas novas que nós estamos trazendo e ampliando as que já tinham. Né? Então, essa foi a decisão, pela envergadura de que se tornou não ser mais só um projeto, agora já é alguma coisa fortalecida e com o nível de formação e profundidade de formação nós podemos chamar de uma academia, porque é um processo de formação. E mesmo para aqueles que não vão ser músicos, né? Traz uma formação como ser humano em si. Então, são esses dois tipos de formação que a gente fala que estão embutidos dentro desse processo. Gustavo, aluno da iniciativa há vários anos, é um dos jovens beneficiados. A Academia Jovens Músicos, ela significa um lugar especial para mim, como músico e como pessoa também. O projeto Jovens Músicos, ele tem ajudado, né, no meu particular, melhorar na questão, no quesito violino, no meu instrumento que eu pratico, e também a rede de contatos, né? Que aqui na Escola Jovens Músicos, você tem contatos com muitas pessoas, com outros jovens que têm o mesmo interesse que o seu, e também os professores, que o meu professor, no caso o professor Marcos, ele me ajuda em muitas coisas, mesmo que não esteja aqui na escola, manda uma mensagem, assim que faz, ele sempre está ajudando. As famílias dos alunos e alunas da academia também apoiam e reconhecem a importância do projeto. Eu adoro o projeto, acho lindo, fez várias apresentações, a gente vai acompanhando o desenvolvimento deles, né? Então, e ele adora, e você vê a evolução aos pouquinhos, né? Ali o ritmo, descobrindo a afinidade, né? Com a música, com o ritmo, conseguir acompanhar. A evolução mesmo, assim, né? Tudo que eles começam a aprender parece pouquinho de formiguinha, mas faz uma diferença grande na vida deles. Eu, particularmente, sou fã do projeto. Eu enxergo nesse projeto uma dimensão muito grande, assim, uma importância muito grande, porque além do acesso para as crianças, que muitas crianças que não têm oportunidade de ter, né, esse tipo de arte, de cultura, também a metodologia, porque o que você percebe nesse projeto é que tem uma sequência, né? É como uma formação. Então, as crianças que elas querem seguir carreira, elas começam dos 5 anos e aí você vê, vai aos 7, 8, 9, os adolescentes tocando música já, e muitos que entram para fazer faculdade de músicas, né? Que tem isso como profissão mesmo. Então, assim, além da dimensão, né? Porque abrange muitas crianças, né? Consegue atingir muitas crianças. E a academia chega a 2023 com novidades, entre novos projetos e a ampliação nos atendimentos. A gente vai estar atendendo mais escolas, né? Nós estávamos atendendo por volta de 160 crianças em 3 escolas públicas no ano passado. Nós estamos já em processo de inserir mais um polo numa escola aqui em Piracicaba, que é a Prudente de Moraes, e vamos abrir um processo a partir de março, convidando escolas que sejam interessadas, né? Um processo seletivo, porque infelizmente não podemos
com todas, né? Gostaríamos, mas não podemos, abrir um processo seletivo para novas escolas participarem e a gente levar também esse ensino de música ou com instrumentos de sopro, de metais ou cordas para essas escolas, né? Ou flauta doce também para crianças iniciantes. Mas então é a ampliação das aulas em escolas, ampliação de concertos didáticos, que nós fazíamos em média 10 a 15 por ano, estamos ampliando para mais de 20. Então, e também estamos oferecendo vagas para PCD, né, algumas vagas para PCD, que é importante também. Nós temos aqui a sede com entrada com acessibilidade, banheiro acessível também com acessibilidade, e também nós estamos ampliando também junto à comunidade. Esse coral comunitário, por exemplo, é uma amostra, onde a gente vai poder receber até de 30 a 40 pessoas adultas a partir de 18 anos. Mas manter um projeto desta envergadura e importância é um desafio que depende do envolvimento e comprometimento de toda a sociedade. A gente tem mantido esse projeto por leis de incentivo, né? E essas leis de incentivo são a antiga Lei Rouanet, que agora é Lei Federal de Incentivo à Cultura, né? E o PROAC-CMS, que é uma lei estadual de incentivo à cultura. Então, como que é? Nós não temos essa lei garantida de forma vitalícia. Todos os anos, nós temos que fazer um processo de apresentar um novo projeto, um novo plano anual, né? E ser aprovado. E, a partir daí, voltar a conversar com os parceiros e mostrar o porquê que eles podem continuar, né, ou devem continuar apostando no projeto. Quais são as novidades, quais são os resultados, né? Apresentar isso de forma muito clara e, claro, buscar cada vez mais esse apoio. Porque as empresas podem, de lucro real, fazer um investimento e é totalmente dedutível do imposto de renda, até 4% todos os anos, empresas de lucro real. Então, eles podem apoiar ações como essa a custo zero. Isso é muito importante. Cada vez mais a gente faz um apelo, né, para que, assim, as empresas continuem investindo nesse projeto. Né, para que mais crianças tenham acesso a esse tipo de cultura, né? Porque a gente sabe que é uma cultura cara, né? Então, assim, quando você consegue atingir e essas crianças conseguem acessar, então, assim, a gente tem uma comunidade melhor, tem uma sociedade melhor, né, mais inclusiva, e isso eu acho muito importante.